Ué, que isso é o quê? Eu sou G3. E aí, bom, início da rodada. Dá nada, não. Matei do bomb, entra bomb. Nossa. Parei de atirar, pensando que ele tinha morrido, cara. Tá muito red. Meu Deus, mano. Bem, não sei se registrou. Que foi na hora que eu morri. Tem 3 caixas, Matheus. Boa, lixo. É, vai dar o cu. Nossa, ele deu rajada no meio. Nossa, eu levei ele na noite. Tá aí. Quanto? Ah, não dá, não. Paredão, segundo. Costa, paredão, cara. Quanto? Plantando. Não é mais eu não, mas tudo bem. A bomba foi plantada. Não, ninguém lê ele, mas na hora. Calma. Ah, vai vir costa, já sabe. Equipe Alpha venceu. Porra, é clutch de zoom. Início da rodada. No ser mó pretinho. Nossa. Olha o tiro. Ah. Bora rushar meio. Tem dois paredão. Nossa, meu Deus. Dormiu, cara. Jesus. Tá de padrão veterano, mas que louco. Olha isso, esse cara é buga demais. Planta ali, vai pra ali, mano. Planta na ali, mano. Tô indo. Planta aí, tá garagem. Vai pra B, vai pra B, Richard. Vai pra B. A bomba foi plantada. Aí, ó. Tá. Fica recuado, mano. Deixa que eu fico dando bomba. Fica aí. Fica cuidando bomba. Fica aí, não mexe esconde. Não. Fica quietinho. Tá meio. Fica quieto, não faz nada. É. Vai, pega de costa ali. Entrando bomba. Tá bom. Preciso de sua ajuda, não, Lima. Você demora muito. Início da rodada. Ok. Então, quem tangou? Eu, Matheus. Caralho! Onde é que o moleque fica de fogo? Rajada! Nossa! Você tá olha a rajada rápido desse moleque! No carro não, não! A equipe Bravo venceu! Nossa! Nem clicamos! Me mata, tô anão de novo! E ele, ai, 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 ai. Eu vou na rapidinho aqui também. Início da rodada. Ah, mano. Meu Deus, velho. Começou essa putaria, velho. O cara tá atravessado. Tá, cara. Vamos lá, meu, mano. Assim. Fiquei disso, vem. Porra, 100 metros. Deixa eu três lá. Não.
Porra, mano. Mais um. Vai embora. Nossa, velho. Tu na pompa da outra kill, mano, por isso. Por isso. Se tu guarda ali. Início da rodada. Felizinho? Né? Ah, tu me odeia. Caramba. Nossa, tô tipo pede, mas consegui ver. Tá sendo mais. Olha a meia aí que eu vou ficar embaixo com o Lima assim, olha enquanto ele olha o outro, tá melhor. Tem um pau, filha da puta. Olha lá, o pau, filha da puta. Nossa, velho! Ai, nossa! Yes, tô vendo rápido! Rajada, velho! Me errou um tiro, mano! Para! Início da rodada! Seu moleque se matou sinistramente! Vem embaixo comigo! Tá lutando bem! É, joguei nade, não vem nade não. Boa. Boa. Está bem certo. Falei. Tem três de meio? Pode ir pra lá, Lima. Se eu já que você fica. Olha meio ali, se eu já que eu falo. Soltou. Ih, segue pra mim. Já tem o que que foi aqui aí, eu tenho. Rádio só caminhado. Só a gente ganha esse rádio que a gente leva. Boa. Pode estar no meu lugar aí, outro. Ah, tá bom. Ah, olha é, isso. É, cara, deixa o cara aí, mano. É. Tá miado o rádio só, tá mirando aí na saída. Tá, tá lá embaixo. O cara vem pregando o dente padrão da HS. Ah, tá. Prendeu o telefone, já volto. Tá meio, eu acho. Tá, três caixas. Três caixas do meio. Correu pra. Correu pra. A bomba foi plantada. Matheus matou. Voltei. Que isso, primeiro clutch? A equipe Bravo venceu. É só eu sair do PC, né, viado? Ainda bem que eu gravei.